Olá, meus irmãos, bem-vindos ao canal Ministério Palavra do Senhor. Hoje, Evangelho de Jesus Cristo, segundo Mateus, capítulo 11, versículo 28. Venham a mim todos que estão cansados e sobrecarregados, e eu lhes darei descanso. Tomem sobre vocês o meu jugo e aprendam de mim, pois sou manso e humilde de coração, e vocês encontrarão descanso para suas almas, pois o meu jugo é suave e o meu fardo é leve. Meu irmão e minha irmã, esse é uma passagem de Jesus Cristo, né? O Evangelho de Mateus, que era escrito para os judeus, né? E como já sabe, Mateus Levi, um coletor de impostos, filho de Alfeu, Jesus chamou ele, foi. Porque ninguém resiste ao chamado de Jesus, né? E Mateus tem uma característica muito interessante, que Jesus sempre faz os seus logios, seus discursos em locais de passagem, mar, montanha, deserto, né? Mas, meus irmãos, esse versículo, nesse capítulo, é uma coisa muito atual e sempre é atual para nossos dias. E Jesus está falando aqui, venha a mim todos sobrecarregados. Quem não está sobrecarregado? Quem não está angustiado? Uma das coisas que mais atormenta a humanidade, mais atormentam as pessoas e tem aumentado muito, é justamente a questão emocional, os problemas emocionais. Os problemas físicos ocorrem, mas os emocionais ocorrem com muito mais frequências. E eles, às vezes, são incapacitantes, meu irmão e minha irmã. Mas Jesus traz uma palavra aqui de conforto, descanso. E interessante observar que o nosso mundo consumista, ele nos propõe várias coisas para consumo, que você acaba almejando, e não há pecado nisso, mas você acaba ficando insatisfeito com o que você tem. Eu tenho um carro assim, quero comprar um carro assado, depois de que não serve mais. E a gente tem duas características no mundo atual. Consumido desenfreado, e, meu irmão, o prazer a qualquer custo, o hedonismo. Jesus, nessa palavra, vem contrapondo. Isso tudo leva à insatisfação, à doença emocional. Isso tudo aqui tem o pano de fundo, não conhecimento da palavra, a falta de conhecimento da palavra, e a prática da palavra é idolatria. A gente vive num mundo idólatra. Idolatria só conduz para coisa ruim. Mas, sem dúvida, a parte emocional tem maltratado muita gente. Ninguém está imune a isso, né? Eu, você, ninguém está imune. Mas Jesus sempre traz essa palavra aqui. E ele fala, venham-me todos sobrecarregados e eu darei descanso. Ou seja, quando a gente fala, ah, eu descanso no Senhor, descansar no Senhor não significa ficar indolente no Senhor, não é? Até porque Hebreus fala, a fé é o fim e fundamento das coisas que não se veem, né? A nossa fé é uma fé viva. E a esperança viva, é a certeza que vai acontecer. Isso é descansar no Senhor. Saber que o Senhor sempre vai conduzir a nossa vida e vai nos dar aquilo que nós almejamos, desde que na vontade dele, e que seja bom para nós. Que aquilo que não é bom para o ser humano, não é bom para a pessoa, Deus não consegue, não dá. E às vezes Deus até dá como forma de educação, e a pessoa vai e acaba sofrendo, é uma pedagogia, um ensinamento, deixa a pessoa sofrer. Mas tomem sobre vocês o meu jugo e aprendam de mim, sou manso e humilde de coração. A gente vive num mundo reativo, né? As pessoas que falam em reatividade, proatividade, né? Um mundo reativo, e é interessante observar que manso e humilde de coração
não significa demência, você ser demente, não reação. Você deve ser reagir no sentido proativo da palavra, com tranquilidade de que, seja como for, em qualquer situação, Deus, Jesus Cristo, o Espírito Santo está no controle da nossa vida, está nos orientando. Isso é descansar no Senhor. Isso é descansar. Porque, meu irmão e minha irmã, o problema todo mundo tem. E definição de problema é muito clara. Problema é uma coisa que foi feita para ter começo e ter fim. Se não existe solução, não existe problema. Então, buscar no Senhor aqui, o que ele está dizendo, busque em mim orientação. Descansem em mim, ouçam a minha voz, ouçam a voz do Espírito Santo. É interessante que Paulo, na carta aos Romanos, fala claramente que não os amoldeis ao sistema desse mundo, mas transformai-os pelo Espírito. Se você é transformado pelo Espírito e coloca o Espírito Santo, Jesus Cristo, em todas as frentes da sua vida, meu irmão e minha irmã, isso você tira um peso enorme das costas. E não há nada mais sofrido do que um problema emocional. Te dá tonteira, te dá diarreia, te dá dor de cabeça, problemas de coluna, taquicardia e problemas muito mais graves, né? A gente sabe isso. A gente sofre pressão com problema emocional e pode até um AVC, um infarto. Isso aqui, isso aqui, mais do que tudo, é uma lição de esperança, uma lição de saúde. Isso é uma lição de saúde. E a gente observa que quando você começa a deixar Deus educar, submeter a sua vontade a Deus em oração e tranquilidade, o peso, que é enorme, vai sair dos ombros. E literalmente, uma das coisas que a gente observa, a pessoa quando está tensa, com um peso imenso nas costas, no ombro, no pescoço, né? Tirar o fardo dos ombros realmente. Tirou o fardo dos ombros. O peso maior Jesus carregou por nós foi a cruz que ele carregou nos ombros. Esse foi o peso maior. Carregou aquela cruz para que tivéssemos descanso nele, meu irmão, minha irmã. Então, o Senhor é Senhor da nossa vida, é o Senhor do sábado, é o Senhor de tudo, é o Senhor da história. E descansemos no Senhor. Descansemos no Senhor. Porque a gente vai passar a ter uma vida muito mais suave. Ser manso na questão do problema, ser humilde na questão do problema, encarar com humildade e pedir com humildade, Senhor, me orienta. Ter a certeza que o Senhor está com você até o pescoço, ter a certeza que o Espírito Santo de Deus está com você na sua vida, meu irmão e minha irmã. É disso que se trata. É disso que se trata, o maior peso Jesus carregou por nós. Então tenhamos uma vida muito mais saudável, uma vida plena de paz no Espírito Santo de Deus. E Jesus falou, Ele não dá qualquer paz. A paz que Ele dá, que excede todo entendimento, não como o mundo dá. Quando a gente entende isso, os problemas passam a ficar mais leves, menores, e a gente ganha a esperança viva da certeza de que Deus, Jesus e o Espírito Santo estão na nossa vida intercedendo, resolvendo por nós, à frente de nós. Que o Espírito Santo de Deus esteja sobre nós, nos consolando e nos fortalecendo e nos fazendo entender a mensagem. Deus nos abençoe. Amém.